resolveu fugir. Sem mesmo contar pra sua melhor amiga, pois temia que ela fizesse algo pra impedir. Se sentia como se vivesse em uma era medieval. Queria muito que seus pais lhe entendessem, sem aquela obrigação radical. E quanto à sua partida, há muito tinha programado pra livrar a sua vida de um casamento arranjado. Seus pais ficaram muito pé da vida com aquela raiva tão danada. E o que falar pra outra família rica, pois há muito dinheiro na parada. E como caça ao tesouro, foram em busca da prometida. E o velho berrava tão furioso, esmurrava a própria barriga. Casamento arranjado, quem é contra ou a favor? Conforme a situação, impossível não sentir a dor. Casamento arranjado, a fugitiva sentiu pavor, pois no seu coração sonhava sempre com um grande amor. Casamento arranjado, se é coisa boa ou não, sei que existe. Pra mim é mais que ultrapassado essa coisa que ainda hoje persiste. Quem é contra ou a favor? Conforme a situação, impossível não sentir a dor. Casamento arranjado, a fugitiva sentiu pavor, pois no seu coração sonhava sempre com um grande amor. Casamento arranjado, se é coisa boa ou não, sei que existe. Pra mim é mais que ultrapassado essa coisa que ainda hoje persiste. Ha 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 ha!
resolveu fugir. Sem mesmo contar pra sua melhor amiga.